Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal, já trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! E eu estarei trazendo a continuação lá do vídeo do Master Reset, na verdade não é como continuação, né? Mais uma história aí de origem, tá bom? É uma origem até de um personagem que, depois daquele do Regenerator, eu acho que esse daí é um dos piores também, que é o tal do U3, cara, é quando a gente entra naquele container lá, suspenso, putz, mano, que inimigo chato, velho. Então eu estarei vendo com você naquele mesmo esquema sempre pra vocês verem minhas reações, até pra gente entender a origem desse personagem aí no Resident Evil 4, que é um jogo que eu amei jogar. Então já vou deixando o seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ative o sininho, se você é novo ou novo no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Reita, já sabe que é uma espada do negão, a Black Shark, está aqui pra você beijar à vontade, e continua sentadinho, dando visualizações, e depois disso você se levanta e vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E link das redes sociais está na descrição do vídeo pra vocês me seguirem, e também deixar seus comentários lá também. Agora, sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o React, é claro, depois de nossa vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Resident Evil 4, um jogo lançado há mais de 180 meses. E mesmo com todo esse tempo de lançamento, até hoje existem mistérios encobertos. Esses que não foram revelados para o público, pelo menos não explicitamente. Porém, em suas entrelinhas podemos achar evidências que podem responder muitos dos mistérios. E é isto que eu analiso nessa série chamada A Origem, ao qual eu já fiz mais de 20 episódios sobre os inimigos deste game. Nela, eu analiso as evidências disponíveis no game e reveladas pela Capcom, e junto todo o quebra-cabeça para teorizar e achar sentido em suas origens. E hoje não será diferente. Falaremos de um dos bosses mais misteriosos e anômalos deste game. Ele Isso é um é grande chave. Desafio, com uma história praticamente inexistente. Ele é encontrado em uma caverna subterrânea e misteriosa na ilha. Ele aparece de repente, surpreendendo Leon com sua forma grotesca. Esta arma biológica é conhecida pelo codename U-3, A Origem. Que coisa horrorosa, velho. Que eles gostam de botar esses bichos cheios de tentáculo, rapaz. Putz. Leon na ilha, logo após encontrar essa sala do trono de Saddler, após o mesmo raptar Ashley, encontra um elevador que o leva para uma caverna subterrânea imensa. À primeira vista, parece mais um bunker, mas avançando encontramos um portão enorme. E ao lado há caixas e equipamentos eletrônicos, provavelmente geradores. Afinal, o local é iluminado com energia elétrica. O que será que é este local? Não sabemos. Mas ao avançarmos pelo grande portão, encontramos uma área ainda maior. Não era mais uma caverna qualquer. É praticamente um penhasco gigantesco abaixo da terra. E andando pouco, de cara temos a vista. Essa enorme estrutura metálica cheia de containers, pendurada por enormes correntes. Parece que algo grande irá acontecer aqui. Leon, ao continuar, acha o rastreador que colocou em Ashley em uma poça, onde logo depois começamos a ouvir barulhos e tremores estranhos da parede da caverna, onde há escorrendo por ela um líquido amarelo estranho. E a parede de repente se quebra, saindo dela uma enorme criatura monstruosa e deformada. E quando percebemos, estamos presos juntos a ela, dentro daquela grande estrutura metálica juntamente com o Leon. E a criatura se revela um boss do game. E é aqui que o agente tem que enfrentar na sua primeira fase. Nesta batalha, o 3 ataca com seu braço esquerdo, um tentáculo extremamente retrátil e flexível. E ao levar danos suficientes a um tiro com uma arma bem forte, o 3 se atordoa. E então recua momentaneamente, pulando em cima dos containers. Ou acima da estrutura, onde desaparece para reaparecer momentos depois em um quick time event surpresa com seu tentáculo. Cara, essa partezinha é muito chata também de sair, cara. Nosso objetivo é atrasá-lo e evitar o confronto direto com a criatura o máximo possível. Perdi as contas de quantas vezes morri. Mas para isso, devemos acionar dois botões e painéis em cada vagão, a fim de liberar o acesso ao portão vermelho. E muitos desses painéis estão inacessíveis atrás de portões que devemos abrir ao destruirmos essas lâmpadas verdes. E os botões, assim que acionados, o agente tem apenas 30 segundos para acessar o portão vermelho e ir para o próximo vagão, pois o mesmo se solta automaticamente ao final da contagem, caindo no escuro penhasco. Temos aqui um total de 3 vagões, onde esse procedimento tem que ser repetido. E quando estamos no último vagão, o 3 tem uma outra mutação, uma segunda forma, onde revela uma plaga bizarra que sai de suas costas. Essa plaga possui duas garras afiadíssimas em formato de pinça, enormes, que pode literalmente partir Leon ao meio. Nossa. A partir daqui o 3 fica mais perigoso. Mas, ao finalmente conseguirmos acessar o último portão vermelho do último vagão, um gancho de emergência desce e Leon não perde tempo.
Então se pendura nele se salvando, escapando por pouco do ataque da criatura, que por estar no vagão, é derrubada no limbo junto à última parte da grande estrutura metálica. Adeus, o 3. Leon agora salvo, quando tenta avançar, de repente ouve um barulho. É a criatura que sobreviveu à queda, e agora está escalando a parede freneticamente para derrotar o agente, que fica sem opção a não ser correr para dentro deste local para escapar do golpe da criatura com seu reflexo, aonde aqui se inicia sua batalha final. Neste cenário, temos uma grande pedra que pode ser usada a nosso favor para fugir do U3. Também há pelo cenário barris explosivos que dão dano na criatura. E também essa espécie de corredor carvado na rocha, onde há portas de metal ativadas por alavanca. Muito útil para prender o U3 momentaneamente, porém cuidado, pois ele é capaz de quebrá-las. E a criatura, quando recebe danos consideráveis de Leon, ativará sua segunda forma, onde sua parte humana aparentemente morre, deixando espaço somente para esta plaga bizarra que está em suas costas assumir o comando de seu corpo. Sem dúvidas, esse é um dos bosses mais desafiadores e complexos desse game. Porém, ele foi o bastante para parar o agente americano, que com sua habilidade derrota o U3 e então está livre para ir atrás de Ashley. Porém, o mistério ainda fica no ar. O que diabos foi isso? O que é aquela criatura bizarra tão forte que nos surpreendeu sem aviso prévio? Com certeza é uma das mutações, se não a mutação mais bizarra que vemos no game inteiro. Não há nada parecido. Analisando sua anatomia de perto, vemos o quão bizarra ela é. Ao começar pelo seu tronco, que é a única parte de seu corpo que ainda parece humana, apesar de nem isso ser mais. Seu tórax e braço direito ainda parece manter uma anatomia bem próxima à humana, apesar da aparência de sua carne podre. Mas já seu outro braço, o esquerdo, se transformou em um tentáculo mutante, onde temos poucos resquícios do que um dia poderiam ter sido seus dedos. E é esse tentáculo que é sua principal arma nesta forma. Agora indo para sua cabeça, ela tem uma abertura enorme no crânio, que parece deixar parte de seu cérebro totalmente exposto. Seus olhos são brancos e suas pupilas como a de répteis. E claro, ele possui uma boca extremamente deformada e bizarra, onde não há praticamente nenhum lábio, o que deixa sua arcada dentária superior sempre exposta. Mas o bizarro mesmo é sua arcada inferior. O seu queixo é dividido em dois, como dois ganchos, com esses três dentes em cada. Cara, nunca pensei que eu fosse ver esse bicho assim. E absurdamente comprida, o que lhe dá essa aparência horrenda e assustadora. Mas fora isso, seu nariz e orelhas parece não ter sofrido uma mutação forte. Mas é abaixo do seu tronco. Pô, galera, desculpa, ele tem uma mosca miserenta passando por aqui toda hora, cara. Vou ter que comprar baigon. Que as mutações se demonstram estar em um outro nível. Aqui nada mais lembra a anatomia humana. Ele tem um corpo gordo e enorme, com grandes sobras de carne, como um grande tumor. E nessa parte de seu corpo, ele possui quatro membros, que usa para se locomover. Inclusive, são bem ágeis. No total, o 3, então, tem 6 membros, mano. 4 inferiores e 2 superiores. Sinistro. E os inferiores são bizarros. Apesar de os músculos do braço lembrarem um pouco a anatomia do braço humano, o antebraço se parece mais com o de uma fera. E nele possuímos essas três deformidades curiosas. O que pode ser isso daqui? Temos isso nos 4 membros inferiores. E em suas costas ele possui esse enorme corte, que é de onde, logo mais, sai a enorme plaga mutante. Que, mano, ela é simplesmente absurda de enorme. Além desse corpo grosso que sai das costas do U3, esta plaga possui uma própria boca com dentes. Além desses dois enormes ganchos, como se fosse uma pinça gigante cortadora. É uma absurda mutação dessa criatura. Sua anatomia é simplesmente bizarra demais. O U3, igualmente a vários outros inimigos, não há nenhuma informação sobre ele no game. Esse é um dos dois inimigos que, na minha opinião, deveria ser o boss final. Porque aquele boss final, cara, é muito ridículo. O cara vai se transformar em uma aranha gigante lá, toda doidona lá, mas... Enfim, se tu tiver com aquela arminha de laser, tu mata ele com uma pancadinha só. Não precisa nem carregar a arma de laser toda. Só dá um flash assim, fotográfico, pronto, morreu. Pô, é muito ridículo aquele... Eu acho que aquele, o Sedler, né? Ele na forma humana dele é muito mais forte do que naquela forma bizarra dele no final. Enfim. Game, o jogo nem mesmo revela o significado do codename U3, nem mesmo fala que o nome dele é U3. E olha que ele é um boss do game, um boss sem lore nenhuma, mano. Isso é intrigante que eles não falam nenhuma linha de história para o U3. Sua origem é completamente misteriosa. A única vez que o 3 é mencionado é por Sedler numa chamada de rádio, que apenas o chama de isto, como se fosse um objeto, uma coisa. Porém, nada mais do que isso.
Porém, claro, temos o Resident Evil 4 Digital Archives. E aqui temos informações reveladoras sobre a origem desta criatura. Vamos então ler o que o Digital Archives tem a dizer sobre o U-3. Abre aspas. O fruto dos experimentos com as plagas pelo culto para fundir DNA de humano, inseto e réptil. A fusão ainda está imperfeita, no entanto. E o resultado é uma grotesca quimera com vestígios óbvios de cada uma das três espécies. Ele tem três estágios. No primeiro, ele usa seu ágil tentáculo tipo chicote em seu braço esquerdo para atacar suas presas. No segundo, uma enorme plaga com garras se estende de sua coluna espinhal para atacar. Na terceira, ele usa sua poderosa mandíbula para se enterrar no chão e emboscar sua presa por debaixo. Fecha aspas. Essas então são as informações oficiais do U3 reveladas no Resident Evil 4 Digital Archives. São as únicas que temos, são poucas informações, porém extremamente reveladoras. A principal delas é que ele é um experimento da fusão de DNAs de três espécies, humana, inseto e réptil. E foi a partir dessa importante informação que eu criei minha teoria sobre a origem do U3. Com certeza ele foi um humano um dia. É uma cobaia humana que foi fundida com DNA de inseto e de réptil, juntamente com Las Plagas. Uma fusão ainda imperfeita, nossa, como diz os arcais, o que resultou nessa mutação grotesca e deformada. Isso significa que o U3 talvez seja o experimento mais avançado e ambicioso de toda a seita para criar super soldados. A minha teoria é que o U3 é a junção tanto dos experimentos do Verdugo e dos Regenerators. O que foi aprendido com essas criaturas foi aplicado na cobaia do U3. Vamos então para as evidências que façam que eu ligue o U3 aos Verdugos e Regenerators. Primeiro, o Verdugo, tanto quanto os Novestadores, são a vertente de experimentos que estuda a junção de DNA de insetos em cobaias humanas. Não vi isso, Novestadores. O resultado foi claro, os Novestadores, e o mais avançado deles, o Verdugo, ao qual ambos já têm a origem no canal. Então é daqui que vem a vertente de estudos com DNA de insetos. E agora, onde os Regenerators entram nisso tudo? Bom, eles são parte de uma outra vertente de experimentos, onde o objetivo era fazer com que cobaias humanas conseguissem regenerar seus corpos. E essa regeneração foi tirada do DNA de uma salamandra, que é o Deolago, ao qual ambos também já têm a origem produzidas aqui no canal. Mas agora vem a revelação que eu descobri fazendo a pesquisa para este roteiro. Uma salamandra é um réptil, galera. Réptil, exatamente. Então não pode ser coincidência o Digital Archives dizer que o U3 tem DNA de insetos e de réptil. Justamente as duas vertentes de estudos que temos no Resident Evil 4, que eu já falei em outros, a origem. Isso faz do U3 o único ser do game resultante das duas vertentes. Ele é fruto da junção das duas vertentes de estudos de experimentos. Do DNA de insetos, que deu origem a Novestadores e Verdugo, e do DNA de réptil, que vem do Deolago, da Salamandra, a vertente de estudo da regeneração, que deu origem ao Eu Gigante, Regenerator e etc. E o resultado foi ele, a arma biológica U3. E realmente ele tem características que lembram as duas vertentes. Veja sua mandíbula dividida em dois, e o seu crânio aberto. Isso com certeza é parte da mutação insectoide. Esse queixo dividido lembra bastante o Verdugo e os Novistadores. E é interessante que o formato geral do seu corpo também lembra meio que um inseto, não é mesmo? Realmente. Como uma formiga, por exemplo. E com certeza daí que vem o fato dele ter desenvolvido dois membros a mais. E juntamente com a habilidade regenerativa do DNA reptiliano, ele ficou com todo esse volume corporal. Olha só a sua plaga bizarra. Esses ganchos também parecem como se fossem ganchos de uma formiga gigante, não é mesmo? Então isso vem da parte insectoide, que juntamente com o DNA reptiliano, com células regenerando fora de controle, a fez se tornar uma espécie de insectoide carnudo enorme. Pois apesar de lembrar um inseto, o 3 tem esse corpo todo inchado e sem uniformidade. E uma outra teoria que eu tenho também sobre o U3 é a seguinte. Muito provavelmente, igualmente os Regenerators, ele é controlado por várias plagas simultaneamente dentro do seu corpo. No mínimo, duas plagas. Pois veja, aqui na sua segunda forma, é como se ele tivesse duas consciências. Uma em seu tronco humanoide e outra na plaga em suas costas. Porém, eles agem em conjunto. E pode ser por isso que logo antes do U3, temos uma nota do Luiz Memo 4 que basicamente fala que as plagas têm uma consciência coletiva. Isso bem antes da batalha do U3. Então aqui teríamos o parasita Las Plagas, que controla a mente do U3, a sua parte humana, e o outro parasita que é a própria plaga que sai de suas costas com garras e tudo mais. E com certeza, ela possui a maior parte de controle do corpo do U3. E sabe por que eu digo isso?
Porque quando o 3 leva muito dano na batalha final e inicia sua terceira fase, vemos que a sua parte humanoide se desfalece e somente a sua grande plaga continua atacando. O que mostra que ela então possui controle total sobre o restante do corpo do U3, com exceção do tronco humanoide, que poderia ser controlado por uma plaga menor, que está agora desfalecido, talvez até mesmo morto, com essa plaga mutante totalmente no controle da situação. Só pode ser essa a explicação, e é isso que é o U3. Caraca, ele é gigante. Agora, o que também é um grande mistério, não é somente a criatura, mas o ambiente a qual ela se encontra. O que é esta caverna enorme? Olha só o tamanho desse portão, olha o tamanho desse penhasco. Ao subir essas escadas após derrotar o U3, temos várias ferramentas de escavação logo a seguir. Poderia ser esta área uma mina antigamente? Quem sabe o que podem ter encontrado aqui nessas minas antigamente? Pretendo fazer em breve um vídeo sobre a teoria da ilha para tentar achar uma explicação. Fato é que aqui temos cabeamento e energia e, claro, esta estrutura enorme, pendurada por correntes, ao qual sua real utilidade é um mistério. Claro, não preciso me lembrar, com certeza o pensamento foi mais voltado para o design da batalha contra o U3. Porém, acho que sim, essa jaula pode ter uma explicação muito interessante. E é aqui que vem a minha teoria sobre essa grande estrutura metálica. Repare que o U3, estando aqui, não conseguiria escapar para a superfície, já que não conseguiria subir essas escadas, e provavelmente não conseguiria passar por esse grande portão, que, como podemos ver, pode ser trancado fortemente com seus grandes ferrolhos. É um portão muito reforçado. Agora repare nos vagões metálicos. Temos vários contêineres. Mas ele podia entrar na parede, né? Ou entrar por debaixo da terra, igual ele faz lá na luta contra o Leon. Ou sei lá, enfim. Containers ali. Para que serve containers? Para carregar produtos, exatamente. Agora me diz. Quer dizer, no caso, é passar, entrar pelo chão, no caso, né? Fazer aquele buraco no chão e sair do outro lado, sei lá, fazer tipo uma topeira, não sei. Produto que a ilha produz. Armas biológicas. Esses containers pode ser, por exemplo, onde eles carregam as armas biológicas. Ou talvez até mesmo dentro desses vagões pode acontecer experimentos super avançados e perigosos, como o do 3, que foi uma mistura de dois experimentos já perigosos. Pois veja que o vagão, caso algo desse errado, os pesquisadores teriam acesso a esses botões que fechariam as saídas para se protegerem das cobaias. E em último caso, poderiam derrubar todo o vagão, descartando todo o projeto. Está vendo essas correntes que penduram os vagões? Talvez igualmente esse gancho. Essas correntes podem puxar esses containers para a superfície. E eu tenho quase certeza que é isso a explicação. Lá na superfície eles colocavam as cobaias, ainda em estado recente de mutação, dentro dos containers e trazia aqui para baixo para testá-las. Pois um monstro poderia surgir e destruir tudo na parte de cima. Então por que não fazer isso num lugar mais seguro? E foi isso que aconteceu com o 3, foi assim que ele chegou aqui. Ele veio por esses vagões em um container desses, que são grandes laboratórios descartáveis. Então ele teve uma mutação forte, cresceu, e ficou forte o suficiente para escapar da gaiola e ficar solto pela caverna. Agora é interessante que os vagões não mostram nenhum dano, né? Será que o 3 realmente veio nesses vagões? Talvez não, galera. Talvez esses vagões e esses containers já sejam outros, mais recentes, pois está tudo muito novinho e limpo. Pois veja, as correntes ainda ficam lá, normalmente, depois de derrubarem os vagões, que poderia ser substituído por outro, que logo depois poderia descer novamente. Talvez até mesmo o vagão original do 3 foi derrubado no limbo por causa dele, mas ele sobreviveu à queda, igualmente ao que vemos quando Leon derruba com o vagão. Mas enfim, é apenas uma teoria, mas que na minha opinião é uma explicação muito plausível para como o 3 chegou aqui e a real utilidade desses vagões metálicos. Também acho. Particularmente, gostei muito dessa explicação. Agora, algo difícil de explicar é como que o 3 estava dentro da parede quando o Leon chega aqui. Bom, talvez tinha um buraco ao qual ele entrou e ficou lá escondido. Ok, nem me pergunte como que ele e o 3 vieram parar no vagão depois. E este cenário da luta final provavelmente deveria ser um local onde eles testavam os experimentos, as suas habilidades de batalha. Tanto que para ficarem seguros, adicionaram essas grandes grades que se abrem rapidamente com as alavancas para conseguir escapar da criatura, caso ela fosse uma ameaça incontrolável. Falando nisso, o 3 é controlável? Cedra conseguiria controlá-lo? Eu creio que sim. Os regenerators são incontroláveis, porém o DNA de Cedra deve fazer com que seja possível o melhor controle do 3. Ao menos parcialmente, pois temos uma forte evidência. Quando Leon chega, ele acha o rastreador da Ashley, exatamente nessa poça. Quando olhamos para a parede, é possível ver um líquido escorrendo. E como não vemos goteira, a poça pode ser feita por este líquido. Eca. Cedra deve ter percebido que Leon colocou o rastreador na Ashley. Afinal, Leon abaixou o volume do rastreador.
Enfim, Cedar, sabendo que Leon iria atrás do rastreador, não precisaria nem mesmo ter passado com a Ashley aqui. Provável que a levou por outro caminho. Mas ele pegou o rastreador e fez questão de vir aqui e o deixar no chão. E é provável que tenha controlado o 3 ou fazer de alguma forma ficar atrás da parede para surpreender Leon e acabar com ele. Não é coincidência o rastreador estar justamente na frente de onde o 3 aparece. Foi uma armadilha armada por Cedar para acabar com Leon. E falando em Cedar, o 3 até que é bem parecido com ele. Olha os rostos. E quando Cedar se transforma, repare os dentes dele com os dentes do 3. São praticamente idênticos. E seus olhos, intrigantemente, também são da mesma cor. Somente a pupila que é um pouco diferente. O 3 tem pupila de réptil. Eu não duvidaria nada se falasse que o 3 pudesse ser o irmão de Cedar. Isso é somente um dos exemplos que poderiam deixar muito mais interessante. Falando no nome U3, em um digital archive diz o que significa este nome. Meu palpite é que o número 3 significa os 3 DNAs. Agora a letra U ainda permanece um mistério. Qual palavra você acha que pode ser esta inicial? União. Nos comentários. Isso me lembrou o JJ. União, tipo, lembro a palavra união, a união das três espécies, sei lá, U3. E também assim. Não há significado no game. Estas são as artes conceituais do U3. Este foi o primeiro design dele. Temos que ele seria diferente, teria 4 membros e uma cauda com ponta afiada. E as suas mandíbulas teriam 2 grandes presas, semelhanças que lembram o verdugo. Mas por fim descartaram e usaram este, que foi o design final. E olha só que belo desenho. Ficou maneiro. U-3, uma arma biológica que, apesar de ser um dos bosses mais difíceis do game, sua história é escassa e misteriosa. Originalmente humana, qual foi submetido a experimentos violentos, inserindo nele o Las Plagas com DNA de inseto e réptil, o que o transformou neste enorme monstro que se tornou escravo das plagas dentro de si, ao qual finalmente teve o seu fim nas mãos de Leon, o agente americano que estava de passagem, tendo sua morte nessas cavernas frias e solitárias da ilha. E aí, galera, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Reaction do Negão. Muito legal o vídeo, cara. As teorias do Master Reset são muito boas. Como eu já falei pra vocês em outros vídeos, caso vocês não se lembrem, eu não sou do tipo de... não era do tipo de ficar parando pra ver a história. Às vezes, quando aparecia aquele diálogo do Cedar junto com o Leon, eu pulava, já queria logo ação. Mas aí, vendo esses vídeos aqui, dá pra ver um pouquinho melhor da história de cada personagem, né? Então, assim, eu achei muito legal o vídeo dele, a teoria dele também em relação àquela parte do container lá, aquela estrutura suspensa, a caverna, achei bem legal. Eu também achei plausível, não sei se tem outra explicação melhor, eu acho que não, eu acho que essa também é bem plausível pra mim. Em relação ao U3 também, eu achei bem legal a origem, pelo menos saber mais ou menos como ele foi criado, ou o que utilizaram, achei bem legal. Tá, o link desse vídeo dele vai estar na descrição do vídeo, pra vocês deixarem like pra ele, né, eu tô ajudando também na divulgação do cara. E eu vou ficando por aqui, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, eu vou fazer mais, não se preocupem, eu meio que dei uma pausa assim meio grande, né, mas eu vou trazer ainda as outras origens que eu falei pra vocês que ia trazer ainda foto do gigante, foto do Del Lago, eu não lembro agora, acho foto do JJ que eu não vi ainda, enfim, tem outros aí que eu ainda não vi, eu estarei vendo com vocês, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos, aguardem mais vídeos do Negão, até a próxima, e valeu!